isso aqui, tô me empolgando desse jeito. Cleiton velho vai me dar couro, vê se... Rapaz. O vídeo passou bagulho, eu tô dizendo que dei pau na CBB, né, velho? O cara soltou, quando ele viu a subida, ele soltou o punho. Ai, soltando o cara com. Você bota o freio motor da porra, agora o Cleiton tá foda. Tá dando. Fazendo as porra bonitas da porra. Seria um verdadeiro couro, viu? Não que a lâmpada me passou lá, né? Esse seria um verdadeiro couro, hein? Caiu, fico com medo da porra, velho. Essa. Essa desgamada.
Marco, vem aí. Vem aqui. Tá doido? Era pra ter deixado meu capacete com ele, velho. Pra ver quanto é que a bichinha dá. Segura, Clay, segura. Buraco, seu cara. CG2R, não é qualquer um que pega esse mag. Não é qualquer um que pega esse mag, não. Não é qualquer um que pega esse mag, não, viu? Galera, eu tô saltando muito porque eu não conheço nada aqui. Nunca vi pro lado de cá. Foi tudo cagaço geral, não vou mentir, não. Medo, medo! Medo, galera. Corro, o mago dando couro na. Tá andando, velho. Você tá andando demais, meu irmão. Oi? Você tá andando demais, velho. Tá fazendo as curvas mais rápido que eu, velho. E eu não conheço a pista, tá ligado? Também aí eu tava com medo, viu, velho. Eu não tô com a mesma segurança mais não, bicho. Tu acredita? Tô mais não. Tô. Mas tá voltando também. É, velho. Mas você tá andando bem, meu irmão. Pra c...
mesmo. Cê é louco, esse moleque tá andando demais, velho.